galera do canal do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui com a BWG11. Bom, daqui para começar a gravar para vocês. Agora eu vou dar o play e ela vai começar a bater. Ela tá batendo uma carga de capa de almofada. Vamos lá. Ainda tem mais tudo isso daqui de roupa para ela lavar. Isso daqui é roupa de cama e toalhas e fronhas. Roupas brancas. Aí depois camisas, shorts e roupas de serviço. Aquela peça ali tem que lavar na mão, não pode bater na máquina. Esse rabicó aqui que eu tava tentando fazer um tripé, mas eu não consegui. Bom, vou deixar vocês filmando aqui ela enquanto eu vou lá dentro. Bom, pra quem não sabe, eu tô batendo aqui, enxago aqui, aí eu enxago, o segundo eu enxago aqui, coloco outra água aqui e enxago de novo. Isso daqui é a carga que eu já bati, que eu tô esperando. Quando acabar tudo isso daqui, eu vou trocar essa água da máquina, vou colocar uma água de amaciante e vou ir batendo as remessas também. Aí ali eu já estendi um short, por causa que é short de caminhada, então eu não passo na amaciante não, já estendo direto no varal mesmo. Isso daqui é roupas que eu lavei outro dia, ontem eu acho. E eu vou deixar vocês filmando aqui, porque aquela carga lá já tá bom de bater. E eu vou tirar então da BWG11. Vamos lá. Eu vou filmar assim, ó. Não sei, gente, que não pega assim, lá, deitado, lá na TV, quando eu vou assistir o vídeo. Bom, tá pegando bem, né? Assim. Caramba. Gente, eu vou colocar vocês em pé mesmo. Lá é a dry, eu vou centrifugar na dry, gente. Eu não centrifugo na máquina. Bom, eu vou tirar essa carga e eu vou enxaguar aqui no balde a primeira vez. Vamos lá, né? Vou desligar ela. Ela já desliga com fio, como eu falei pra vocês. Ela escapou, então tem que ligar com fio. Essa escapa aqui tá bem suja, gente. Eu tive que até deixar de molho a água que eu deixei de molho, gente. Ficou marrom. Olha. Pra vir aqui, nem era pra vir aqui, era pra ir pra trás. Tô confundindo tudo. Aí eu coloco nesse aqui pra drenar a água da máquina. Aí agora eu vou colocar esses lençóis aqui pra lavar. Esses lençóis de toalha, né? Lembrando, gente, que a máquina não tá ligada no painel, viu? Eu sempre desligo, mas só que eu não tiro da tomada. Aí tirando da tomada, né? Eu acho que já é muita bobagem. Eu não tiro, nunca tirei nunca do choque. Agora eu pego o fio, ligo ela, gruda uma pesada e coloco ela pra bater. Agora eu vou enxaguar primeiro o enxágue. Gente, eu não faço isso não, gente. Eu fiz dessa vez só por bobagem mesmo, porque eu não coloco água de enxágue lá dentro. Bom, gente,
O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal. Ative o sininho das notificações. Então, tchau, até o próximo vídeo. Antes vocês me perguntem, sim, aquilo ali é sabão de soda mesmo.